Pessoal, por hoje é só. Graças a Deus avançamos bastante. Terminamos ali a parte da cobertura, colocamos a lona. Já coletamos madeira também para fazer a caminha lá, debaixo do abrigo, e já está lá certinho, conforme vocês viram aí. Então, quero aproveitar para mandar um abraço aí para o Joel, do canal Peabiru Arte Mateira, e pedir aí para os meus inscritos aí, para dar uma força. Eu vou deixar o canal dele aqui na descrição. Aí se vocês puderem dar uma olhada no canal dele lá e se inscrever, dar uns likes, comentar, dar uma força lá. Muito obrigado, viu, Joel? Que Deus abençoe você. Também quero deixar um abraço a todos do grupo US Brasil, grupo de WhatsApp. Deus abençoe todos, sem exceção. São todos meus amigos, todos meus irmãos. Fiquem com Deus. Tchau, pessoal.